Foi numa casa desta rua que um homem espancou a própria esposa até a morte, em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. E depois de fazer isso, ele procurou ajuda, mas inventou uma história. A gente viu ele saindo do portão pedindo socorro, falando que ela estava passando mal. Ela não estava passando mal, estava na verdade morta, sangrando muito depois de ser espancada e até perfurada com objeto cortante em várias partes do corpo. Kátia Pereira, de 46 anos, não teve tempo de reação e sequer conseguiu se defender do próprio marido. Um homem de 43 anos que, segundo conhecidos, gostava de usar drogas e beber muito. O casal já era bem conhecido no bairro pelas brigas violentas. A vida dos dois aqui dentro sempre foi bem tribulada, né? Tem bastante ocorrência de polícia com eles dois. Esta câmera de segurança é de uma adega que fica bem próxima à casa do casal. Na noite do crime, dá para ver a vítima passando por ali para ir embora. Depois, o marido passa e entra na casa também. Cerca de meia hora depois, ele sai pedindo ajuda. Mas já era tarde para consertar o que ele mesmo havia feito. Pelo jeito que ela estava, ele machucou bastante, ele bateu nela bastante. Datena, depois que o homem matou a mulher, ele saiu de casa e veio aqui para essa adega ficar junto com o pessoal. Ele então contou o que havia feito. Ninguém acreditou. Só que as pessoas foram até a casa para confirmar, ver se era verdade. Chegando lá, viram a mulher morta. Nesse momento, chamaram a polícia, que quando chegou aqui, levou o homem preso em flagrante. Ele sequer tentou fugir. O marido ficou ali esperando a polícia chegar e confessou o crime. Só não disse por que fez isso. Ele foi preso em flagrante e deve responder por feminicídio.